Em sessão conduzida pelo vice-presidente e conselheiro Daniel Goulart, a primeira Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou 73 processos das pautas número 32 e número 150 na terça-feira, 10 de outubro. Os demais integrantes da primeira Câmara, os conselheiros Francisco José Ramos e Sérgio Cardoso, o conselheiro substituto Maurício Azevedo e o procurador de contas José Gustavo Ataíde também participaram remotamente. A sessão foi conduzida pelo superintendente de secretaria Gustavo Melo Parreira. A intérprete de Libras, Vanúzia de Oliveira, fez a tradução de toda a sessão para a linguagem de sinais. Foram aprovados concessão de aposentadorias, editais de concurso público, processo seletivo, balancetes, dentre outros. A sessão pode ser revista no canal do Tribunal no YouTube. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade. Música.